Ah, agora entrou. Olá, Tudo bem? tudo bom e você? Tudo bem também. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui no meu. Aí. Beleza. Você prefere que tire os comentários ou você quer, Ah, pode deixar mesmo? Pode pode deixar? deixar, tranquilo. Tá bom. É bom, o Então, pessoal vai interagindo com a gente. vai interagindo. Gente, eu quero receber o Alan aqui com toda a alegria do meu coração. E dizer para você, não deixa de enviar ali, ó, do ladinho, o aviãozinho, você manda pelo menos para 5 pessoas para nos ajudar, porque nós estamos aqui porque a gente ama, né, Alan? E aí, levar conhecimento, levar a palavra, cada um na sua vibe e tentar colaborar com as pessoas. Mas fala um pouquinho aí de você, Alan, para as pessoas que estão entrando. Bom, eu sou osteopata, né? E trabalho com essa parte das terapias integrativas, né? Essa visão um pouco mais holística, né? Integral do ser humano. E uma das coisas que eu sou apaixonado é pelo comportamento, pela parte emocional, psíquica, né? Entender de que forma esses processos acabam interferindo no organismo, desencadeando doenças físicas e comportamentais, né? Então, aí nessa busca por conhecimento, eu fui, né, beber água de várias fontes, da psicoterapia, psicanálise, constelação familiar, enfim, né, a nova medicina germânica, que é algo que eu gosto muito, que explica muito essas questões, né, da interferência do psíquico no organismo. E entender um pouco mais esse universo, né, que constitui a chamada doença, né, tentar ver de uma outra forma, uma outra perspectiva. E a partir disso, nós estamos nessa jornada tentando levar conhecimento para as pessoas, né, Jéssica? Para ver se a gente consegue mudar um pouco o olhar também, né? É isso. E Isso. eu fiz questão de chamar você, Alan, porque a gente já tem uma história junto aí, né? Você também já colaborou comigo num processo de dor que eu tive e pude entender que o conhecimento, né, médico com o conhecimento bíblico, eles fazem um casamento perfeito. Até porque, se não fosse importante, Deus não tinha criado a medicina, né? Então, existem momentos e que a medicina é importante. Eu gostaria de fazer uma reflexão, Alan, para que as pessoas consigam, a partir de então, disso, você possa levar o teu conhecimento e a gente se juntar aqui. Quando eu prego, Alan, quando eu faço atendimento a algumas pessoas, ou no meu Insta, no direct, eu sempre percebo que as pessoas têm algo que elas trazem. Sabe? A história de vida, aquilo que elas já viveram e que interfere muito. E hoje nós vamos falar de uma coisa muito legal e que eu tenho certeza que aflige a vida de muitas pessoas, se não de todas que estão aqui, que é quando a gente se importa com aquilo que as pessoas falam de nós. E aí eu gosto muito de dividir, né, a gente em corpo, alma e espírito. Às vezes algumas pessoas podem falar, Jéssica, qual que é a diferença? Porque o corpo é fácil, todo mundo compreende. O corpo é a minha matéria. Quando ele morre, acabou. E qual que é a diferença de alma e de espírito? A alma, tá? Para você que está chegando aqui agora, seja bem-vindo. A alma é onde estão as nossas emoções, Alan. É assim que eu compreendo. É onde estão as nossas emoções, onde estão os nossos sentimentos, o nosso intelecto. É a alma, Alan, que eu acredito que Deus vai julgar. Então, eu preciso dominar os sentimentos que envolvem a minha alma, né? E isso envolve a bondade, a injustiça, complexo de inferioridade e, enfim, tantos sentimentos. E já o espírito é. O que que eu, às vezes, qual que é a diferença de alma e de espírito? O espírito é aquilo que Deus colocou em mim, né? É a maneira com que Deus encontrou para conversar, para se conectar comigo, que a gente na igreja compreende que é ou através da Bíblia ou é através da oração. Mas é da alma que eu gostaria que a gente entrasse, porque é a alma que adoece. O corpo pode morrer, o espírito volta para Deus, mas eu sou alma. E é a alma que, quando adoece, machuca, e enquanto existe vida no corpo,
é no corpo que a gente sente todas as dores que às vezes precisa cair aí na mão dos médicos para eles ajudarem, então, a gente a sarar, né? É isso mesmo. Eu gosto muito de dizer, né, que a matéria é o nosso objeto grosseiro, né? E todos esses outros compartimentos que nos constituem é a nossa energia mais sutil, né? E aí envolve toda a sutileza das diferentes coisas, né? As vibrações, o pensamento, o sentimento, as emoções, essa questão espiritual, energética, enfim, né? Tudo isso que antecede os impactos na matéria, né? Por quê? Porque a matéria nada mais é que energia condensada, né? Nós somos energia. E aí, essa energia condensada se estrutura em forma de matéria. Então, quando a matéria adoece, ou ela exterioriza algo, eu gosto de dizer assim, né? Toda doença, quando não traumática, o que é a doença traumática? É aquela que houve um impacto na matéria. Um acidente, uma fratura, um entorse, enfim. Então, essa seria a única doença que é de origem material. É a doença que se manifesta no corpo e tem a origem no próprio corpo, né? Porém, todas as outras, Jéssica, que nós conhecemos, ela não é proveniente do corpo. Apesar da medicina, a ciência ficar focada na matéria e tentar a todo momento achar recursos para tratar e curar a matéria, eu sempre gosto de trabalhar nesse campo um pouco mais sutil. Eu acho que se a gente modifica o sutil, independentemente da ferramenta ou do instrumento, né? Por isso que a fé cura, a oração cura, pensamento positivo cura, enfim, desde que você consiga atingir com esse instrumento que você está buscando a mudança daquela energia sutil que manifestava na matéria a doença, né? Por quê? Porque o nosso corpo físico, ele tem uma capacidade muito grande de se autocurar. Nós esquecemos muito disso, né? Porque nós atribuímos muito a cura aos processos externos, né? A indústria, o remédio que eu tomo que me cura, né? Então, assim, a gente esqueceu que o nosso organismo tem uma sabedoria incrível em que cada célula do nosso corpo sabe exatamente como se comportar. Porém, para que o organismo possa se curar, todo esse meio ambiente que a gente está falando precisa ser favorável. Porque senão o organismo, a matéria, se eu dou um alimento ruim para ela, ela não vai conseguir encontrar o caminho. Então a gente precisa acreditar, primeiro, na capacidade que nós temos de se autocurar, porque isso é algo mágico, é algo divino, é uma sabedoria que já está embutida, é uma sabedoria inata, já está no nosso organismo. Porém, nós temos que contribuir para isso, né? Mas se nós ficarmos 100% focado na matéria, achando que a origem está ali e que a cura também está única e exclusivamente ali, sempre vai ficar uma certa pendência. Por isso que a gente vê pessoas crônicas com muita dificuldade de se curar e se tornando totalmente dependente, né, desses mecanismos externos para tentar trazer algum alívio. É como se fosse acalmar o sofrimento, né? Mas você não consegue se conectar realmente com essa raiz do problema, né? E eu acho que esse é um ponto fundamental que une todo esse mecanismo, que por muito tempo, na minha concepção, fica muito dividido, né? A gente tem pessoas que cuidam disso e pessoas que cuidam daquilo, mas na verdade, quando uma pessoa adoece, todos esses processos deveriam ser englobados, associados de alguma forma, né? Por isso, hoje esse nome que se dá para as práticas integrativas e complementares, que eu acho que é fundamental, né? Que antigamente era chamado de terapias alternativas, que era muito ruim o nome, né? Terapia alternativa dava aquela coisa assim, né? Uma coisa meio esotérica que não tem comprovação científica. E agora com práticas integrativas e complementares, isso engloba tudo isso daí, né? A parte espiritual, a parte energética, a parte nutricional, emocional, enfim. E tudo isso traz uma nova abordagem, outro olhar para o ser humano e um outro olhar para as questões de saúde e doença, né? E aí acho que isso casa muito com o que a gente vai falar hoje aí nessa nossa live, né? Porque eu acho muito legal que as pessoas compreendam que a gente trabalha, nós dois trabalhamos com o ser humano, cada um na sua especificidade, no teu conhecimento. Mas o que eu percebo, e eu acho que você pode contribuir muito com isso, a gente se preocupa demais com aquilo, com a opinião do outro sobre a nossa vida. E se nós não tomarmos cuidado, aquilo vai mexendo, mexendo, mexendo com a nossa cabeça, que vai, de fato, adoecendo. Se a pessoa não se importa,
com a opinião do outro, é um sinal de que ela é autossuficiente. Mas a grande maioria das pessoas, né, tem um jugo muito grande com a opinião alheia, né? É uma dependência de elogios. Às vezes a gente pode até cair em alguma armadilha, que é quando a gente quer escutar aquilo que a gente precisa. A gente, às vezes, acaba se aproximando de pessoas que a gente sabe que vai falar aquilo que a gente quer ouvir, porque a gente já conhece o outro também, né? Isso é muito perigoso, porque entra numa zona muito difícil, porque, de repente, eu deixo de crescer como ser humano, porque eu fico buscando alguns subterfúgios ao invés de ter um enfrentamento de toda essa situação. Eu mesma digo para você, hoje, vou fazer 52 já, hoje, perto dos 52, mas até o dia 18 de novembro, às 11h59 da noite, eu tenho 51. Só depois que eu vou fazer 52. Mas eu estou brincando. Mas eu quero dizer assim, mesmo com a minha idade, que eu já entendo que sou uma mulher madura, até hoje é bem difícil. Eu acho que eu cresci a passos largos, mas já sofri e ainda às vezes eu sofro, daí eu tenho que ruminar tudo isso dentro de mim para conseguir mostrar uma maturidade, porque realmente críticas a gente tende a absorver muito e às vezes são críticas infundadas que eu acho que adoece o nosso corpo, né? Sem dúvida. Você usou uma palavra, Jéssica, que é ser autossuficiente, né? E as pessoas, às vezes, confundem ser autossuficiente com ser egoísta, com depender mais de ninguém, com, enfim, né? E não é isso, né? É ser um pouco dono de si. E eu vou fazer uma introdução, né? Para a gente poder entender, basicamente, como que essas coisas se estruturam, né? E como que as coisas vão acontecendo e por que que a gente fica tão dependente da opinião alheia, né? E busca tanto isso daí. E como isso manifesta doença e mantém a doença. Eu gosto muito de dizer para os meus pacientes, eu trabalho muito com paciente com câncer, né? E quando ele chega, eu falo assim: você quer viver por quem e morrer por quem? Porque por ele nunca é. Porque ele não tem o direito de tomar as atitudes dele, não tem direito de falar por ele, fica sempre querendo agradar alguém da família. Às vezes ele não quer fazer quimioterapia, mas um filho quer, ele cede e aí ele morre, enfim. Então, assim, a existência, né? Você ser dono de você, olhar para você, é um trem. Por que que isso acontece, Jéssica? Hoje até atendi uma paciente hoje à tarde e eu falei para ela: olha, você já me aqueceu para a live de hoje à noite, né? Já brinquei com ela, não perca que vai ser a sequência do atendimento, né? Que justamente era isso. Veja, uma paciente me procurou com a dor no ombro, né? E a dor no ombro tem tudo a ver com o peso que eu carrego da vida e a minha preocupação com a minha imagem diante das coisas. Então, a gente começou a trabalhar em cima disso daí, mas basicamente o que que acontece, né? Grande parte da nossa estrutura, do que nós vamos ser, né? Quando nós falamos dessa questão comportamental, basicamente o compartimento que guarda tudo isso é a nossa parte não consciente, que é o que a gente chama de subconsciente, alguns chamam de inconsciente, enfim, tá? Pequenas diferenças aí, mas eu gosto de dizer assim, é a nossa parte não consciente. A nossa parte não consciente, ela abriga as nossas principais informações adquiridas na infância. Do 0 aos 3 anos de idade, nós já temos praticamente guardado tudo que a gente vai utilizar ao longo de toda a nossa vida. Depois, ao longo da vida, por quê? Por exemplo, o primeiro medo que você sentiu foi do 0 aos 3 anos. A primeira raiva, a primeira sensação de incapacidade, a primeira sensação de agradar o outro ou de ser agradado, a busca por papai, a busca por mamãe. Então, ali você tem as suas primeiras experiências. Ao longo da vida, nós vamos tendo possibilidades, por semelhança de situações, de fazer um resgate dessa primeira infância. Porque todas as vezes que eu sinto raiva na minha vida, ela vai fazer um resgate dessa sensação. Então, o que que acontece? Todos esses processos, eles se estruturam na nossa vida como mecanismos de sobrevivência. Veja a diferença. Então, a primeira sensação que eu tenho lá na barriga da mãe, eu não tenho a capacidade de pensar, eu não tenho a capacidade de raciocinar. Eu simplesmente sinto e reajo. Então, se um bebê escuta um barulho, ele é reativo àquele barulho, dentro da barriga da mãe.
Depois você sai, você vai escutar outros barulhos e novamente você se torna reativo. Depois você sente um medo e reage àquele medo. Sente uma raiva, reage àquela raiva. Então nós temos emoções e sentimentos. Qual a diferença de uma emoção para um sentimento? Isso é importante. A emoção, ela é um sentir básico que todo ser vivo tem e faz com que nós tenhamos aquela primeira resposta reativa. Nós temos quatro emoções básicas, que é a alegria, a raiva, a tristeza e o medo. Então, isso é emoção. Então, imagina, eu dou um presente para o meu filho, aquela primeira resposta, se ele gostou, alegria, emoção. Se ele não gostou, ele queria outra coisa, raiva. Se joga no chão, briga, tal. Então, essa primeira resposta curta é emoção. O sentimento, ele não é reativo. O sentimento depende da nossa percepção. Então, veja a diferença. Por isso que animais vivem mais emoções, e nós humanos, a emoção e o sentimento. Porque pensamos, raciocinamos, refletimos, criamos situações e a partir disso surge um outro conceito. O que que é esse conceito? Em primeiro momento, uma criança, ela vive tudo de maneira real. É o que é real mesmo para ela. Conforme nós vamos desenvolvendo, a partir dos 3 anos de idade, nós começamos a alimentar a nossa capacidade mental. O que que é isso? A capacidade de olhar, analisar e criar um sentimento. Ou seja, nós construímos a realidade. Não significa que o que aconteceu foi real. É a minha projeção em relação àquilo ali que constrói a realidade. Por isso que a física quântica diz assim: nada é real. A realidade é construída a partir do olhar do observador. Então, por isso é importante, isso tem tudo a ver, eu estou introduzindo, porque vai dar sentido para esse senso que nós temos da preocupação e como é uma bobagem a gente se preocupar com o que o outro pensa. Porque se eu estou dizendo que a realidade, ela é uma projeção do que eu acho, do que eu penso, das minhas experiências, como que eu, Alan, vou dar a minha vida para uma pessoa olhar e projetar o que ela acha de mim baseado na perspectiva dela e aquilo doer em mim? Então veja que loucura, né? Então, a partir desse momento, nós temos duas realidades: o que realmente aconteceu e o que eu projetei a partir daquilo ali. E assim nós vamos, eu não digo que nós vamos ficando adulto, nós vamos envelhecendo. Por que que eu quero dizer isso daí? Adquirir a maioridade não é porque não significa que você se tornou adulto. Você introduziu bem dizendo, eu vou fazer 52 anos, e aos 52 anos eu começo a me sentir mais dono de mim, ou seja, eu começo a me tornar adulto. Porque o comportamento infantil, que é o mecanismo da sobrevivência, ele não pede para que eu olhe para ele. Ele simplesmente reage. Então imagina o seguinte: meu filho está brincando com outra criança e ele pega o brinquedinho dele. A primeira resposta é uma reação. Se ele vai brigar, se ele vai bater, se ele vai empurrar, se ele vai morder, o que que vai ser feito? Nós não sabemos. Então é uma resposta totalmente instintiva ligada àquilo ali. Amanhã ou depois você pode ter 30 anos de idade e você entra no seu ambiente de trabalho e alguém faz algo que você não concorda e você, sem pensar, sem nada, busca essa dor infantil e reage da mesma forma. E aí você sente raiva, sente medo, sente tristeza, alegria, não importa qual foi o sentir daquele momento, porque o que vai despertar o sentir é a ressonância do gatilho, a cena, o que que aconteceu. Então, ontem te tomaram o brinquedo, amanhã te tomam um doce. Daqui a pouco te toma um namorado, daqui a pouco te toma um emprego. Não importa o que foi tomado, mas a dinâmica ela é a mesma, porque a dinâmica da vida, ela tende a se repetir. Mudam os atores, mas as cenas, elas se constroem em todos os lugares. É num churrasco, é numa festa de família, é num final de ano, é numa reunião da empresa. Então, nós, a todo momento, estamos sendo bombardeados desses gatilhos que vão acionar o primeiro sentir e automaticamente, de forma reativa e infantil, eu reajo. Toda vez que eu reajo, aquele sentir vai manifestar uma resposta no meu corpo. E é aí que surge a doença. Porque imagine o seguinte: uma pessoa que sente raiva constantemente, automaticamente vai impactar uma área do corpo. Por exemplo, a vesícula, o estômago. Uma pessoa que sente medo, veja esse momento de pandemia, um comportamento infantil. É muito fácil a mídia fazer um resgate de um comportamento infantil. Basta ela disseminar o medo. Porque quando ela dissemina o medo, nós ficamos cegos. Porque buscamos a nossa dor infantil,
O medo aciona uma resposta, nós retroalimentamos esse medo e consumimos e somos consumidos por esse medo, e o medo afeta os nossos pulmões. Olha que interessante. Então eu fico muito mais suscetível a adoecer do próprio órgão que eu não gostaria de adoecer. Mas eu me alimento disso. Assisto o jornal, falo sobre isso, me distancio de pessoas saudáveis e me aproximo das pessoas tóxicas. Por quê? Como você citou muito bem. Por que que um elogio é confortável e uma crítica é dolorosa? Por que que ganhar 100 reais é confortável e perder 100 reais é traumático se o valor é o mesmo? Nós estamos falando de 100 reais. Por que que quando o jornal noticia número de mortes e número de pessoas que se curaram, por que que a nossa mente só registra o número de mortes e isso gera medo em nós? Porque 98% das pessoas se curaram, 2% morreram. Então por que que a minha mente não se apega aos 98%? Então isso é muito interessante, porque no momento que a cena aparece, ela vai buscar a minha parte mais dolorida, que é sempre a minha dor infantil. Então imagine o seguinte, no momento em que as coisas vão sendo estruturadas, e eu como sobrevivente, eu simplesmente vou tocando o barco. Eu vou tocando, reajo aqui, respondo ali e vou estruturando o que eu chamo de personalidade, de comportamento, o que eu sou. Na verdade, eu não gosto de dizer do que eu sou, é o que eu me tornei. Então, nós nos tornamos sobreviventes. Imagine o seguinte, as feridas ficam todas abertas, Jéssica. Todas as feridas estão abertas. No momento em que essa ferida é cutucada, eu me conecto com a minha dor e eu respondo. Então, veja que interessante. Por que que uma crítica dói? Porque a crítica, ela, na verdade, ela é um reforço da sua própria dor. Então eu não consigo lidar bem com a minha dor. Então eu vou ser reativo. Quem me critica são pessoas que tiveram, de alguma forma, uma posição diferente da minha. Só que como eu sou infantil, eu não consigo lidar com a posição diferente do outro. Porque quando eu era criança, o que que eu aprendi? Que para eu ser bondoso, para eu ser aceito, eu preciso ser bondoso. Eu preciso dividir o meu brinquedo. Eu preciso dividir a minha comida. Eu preciso acolher o outro. Né? Eu preciso ser forte. E é assim que a gente foi construindo isso daí. No momento em que eu chorei, disseram, ah, isso é bobagem, logo passa. No momento em que eu quis descansar, disseram, agora é hora de trabalhar, você não pode descansar. E tudo isso vai criando mecanismos que eu tenho que ir me protegendo. E essas feridas abertas agora, no momento em que alguém aparece e cutuca essa ferida, a minha dor infantil aflora. E aí, quando essa dor infantil aflora, e eu não fui treinado a olhar para ela, me conectar com ela, eu vou buscar um mecanismo reativo. Qual o mecanismo reativo? Se me despertou raiva, eu vou para o confronto. Se me despertou medo, eu posso paralisar. Se me despertou a necessidade da busca pelo acolhimento, eu vou automaticamente ceder. Porque eu preciso ser bonzinho e pertencer a esse grupo. Então, todos esses processos são comportamentos infantis. Você não precisa olhar para eles, porque eles são automáticos. E você pode viver uma vida inteira como sobrevivente. Característica do sobrevivente: vítima. No emprego, eu sou perseguido. Na família, eu sou perseguido. O meu relacionamento, o meu marido não me reconhece. Meus filhos não me amam, meus filhos não dão valor em quem eu sou, no que eu fiz por eles. Por isso que esse comportamento é doentio. Porque ele retroalimenta a doença. Porque você sempre vai ficar desencadeando as respostas e isso vai impactar na matéria. Agora, no momento em que você quer se tornar adulto, qual a diferença? O adulto precisa fazer uma escolha. A criança não precisa fazer escolha. Simplesmente deixa seguir. O adulto precisa escolher. Só que no momento em que você escolhe, você tem duas coisas. Primeiro, a responsabilidade. E o segundo, a liberdade. A liberdade de se conectar com você e ser livre em relação a tudo isso. Essa é a busca pela vida mais plena. A vida que você se torna mais dono de si. O que não significa que as suas dores não vão surgir. As sensações, os sentimentos, os confrontos não vão existir. Porém, você tem a possibilidade de olhar para essa criança. Essa é a diferença.
Então, no momento em que o sentir vem, no momento em que a situação acontece, eu saio dessa cena e olho de cima. E aí eu passo a dar sentido para os processos. A partir desse momento, eu tenho a possibilidade de viver e não mais sobreviver. A cura, ela só existe nesse momento. Enquanto eu não fizer essa escolha, esse olhar para as minhas dores infantis, eu não tenho a permissão para me curar de absolutamente nada. E por que que eu gosto de dizer isso daí, Jéssica? Porque você imagina o seguinte: quando eu busco a opinião do outro, ou quando eu me incomodo com a opinião do outro, ou quando uma crítica dói mais que um elogio, automaticamente eu estou permitindo com que a minha criança tome conta de mim. No momento em que algo cutuca a minha ferida, eu reajo. No momento em que algo não cutuca a minha ferida, eu me mantenho em uma posição de conforto. Essa é a diferença da crítica para o elogio. A crítica é o espelhamento. Ela cutuca algo que está em você e que você ainda não deu conta de olhar para isso. O elogio diz assim: fique exatamente do jeito que você está, porque nós dois temos a mesma dor, compactuamos da mesma coisa, concordamos do mesmo sofrimento e nós não precisamos olhar para nós. Eu olho para você e exalto, você olha para mim e se sente confortável. E aí a vida fica em uma inércia, porque nós só evoluímos a partir do momento que algo me proporciona olhar para mim. Pessoas que elogiam, assim como pessoas que dão conselho, não me permitem crescer, porque não me dão a chance de olhar para mim. As pessoas que criticam, se eu estiver no olhar adulto, essa é a diferença. Se eu estiver no olhar adulto, eu olho para essa crítica e falo: peraí, tem duas opções. Se a Jéssica me criticou, é porque a Jéssica talvez esteja tendo uma visão que eu não tive. É normal, é? Nós vamos fazer. Quantas vezes nós fizemos alteração do texto do folder que nós íamos publicar? Baseado no quê? Num olhar: puxa, eu não percebi isso. Então, adultos olham de pontos de vista diferentes e crescem. E permitem ouvir a opinião do outro sem que ela doa. A criança se torna sempre reativa à opinião do outro e se torna dolorida. Gera sofrimento. Por isso que não há o crescimento. Entende? Não há como você evoluir. Então, ter pontos de vista diferentes, quando nós estamos em um ambiente adulto, todos crescem, porque eu posso te ouvir, posso refletir sobre isso, entendo que talvez você tenha a sua posição, enxergou o que eu não vi, e ao mesmo tempo pode ser que você simplesmente enxergou algo que para mim não me serve, mas eu tenho a liberdade também de escolha. Então eu digo assim: eu respeito a sua posição, acho que ela é extremamente importante para o que rege a sua vida, porém não me serve. E eu sigo o meu caminho, você segue o seu, e nada faz com que a gente possa confrontar ou romper, porque nós estamos diante de adultos. Quando eu estou diante de um comportamento infantil, no momento em que você emite a sua opinião, ou eu tento silenciar você para não permitir com que você fale, já imediatamente: olha, isso é uma bobagem, nem segue, nem continua. Eu não acredito que você é capaz de acreditar nisso, Jéssica. Ponto. Então, quer dizer, eu nem dei a chance, porque eu já. Ou automaticamente eu vou querer criar uma condição para que você passe a acreditar no que eu acredito, como se a minha verdade ela fosse melhor do que a sua. Então, sempre o infantil ele vai estar nessas buscas, ou vítima, ou querendo convencer o outro de que a verdade dele é melhor, ou numa posição confrontadora, mas sempre com a ideia de blindar a sua própria dor. Entende como isso é louco? Então, eu já me torno reativo para não ter a chance de me conectar. Então, essa é a diferença entre o comportamento infantil e o adulto. Sabe, Alan, Vai lá, que Jéssica. É. não é muito bom, porque a gente o conhecimento, eu preciso te dizer assim, que ele eu gosto demais, porque ele traz respaldo até para as minhas orações, porque eu entendo que como a gente estava falando do espírito, o espírito é aquele que me conecta com Deus.
Por que que uma oração dá certo de cura ou de qualquer coisa dá certo e o outro não? Porque é a forma de você atacar, você sobre fazer melhor o trabalho. E tudo que eu vou fazer, eu uso muito a palavra de Deus, né? E aí tem uma parte da carta aos Gálatas que fala de Paulo. E Paulo, meu, Paulo não deixava. Você vai estudar Paulo, a personalidade dele. Ele era esse cara aí que ele fala, eu que tô certo, entendeu? E aí, e ele um dia, pregando o evangelho e falando do evangelho antigo, porque ele caiu do cavalo, ele se converteu, e enfim, no versículo 10 do capítulo 1, ele fala assim, é porventura a favor dos homens, o favor dos homens que eu procuro ou de Deus? Por acaso tem interesse em agradar aos homens? Se quisesse ainda agradar aos homens, não seria servo de Cristo. Então, ele mesmo, quando ele está pregando, ele vai falar: olha, eu não tenho que agradar aos homens, né? Desde aquela época já tinha isso. Tudo bem que era um tema, ele estava falando sobre o Evangelho de Cristo. Mas quantos temas nós não temos na nossa vida que envolve a nossa história? E muitas vezes, eu acho que a gente tem, tudo tem que ter dois olhares. Ok, que a opinião do outro, o conselho do outro tem que me levar a refletir, mas nem sempre eu preciso fazer o que o outro está falando. Isso não pode impactar a minha vida, né? A menos que seja um conhecimento desse que você está dizendo. Olha, pera lá, eu tenho que olhar para a minha criança, eu não posso deixar a minha criança dominar o meu adulto. O meu lado adulto, aquilo que eu já consegui evoluir, aquilo que eu consegui aprender, né? Eu estava te dizendo essa situação porque, meu Deus, pode não parecer, mas o meu passado poderia falar assim, meu, eu não acredito que hoje você é desinibida, porque eu era retraída. Muito embora não parecesse, eu tinha algo dentro de mim que não era o meu, mas que foi abafado, e isso eu consegui entender devagar, que foi abafado pela educação muito rigorosa que eu recebi. E aos poucos eu fui tentando, e até hoje, eu acho que até o dia que o Senhor recolher a minha alma, eu falo que eu vou querer sempre estar em profunda mudança. Por quê? Porque senão eu fico igual pedra. Pedra, você está lá, se ninguém chutar ela, ela não sai do lugar. Né? Eu tenho que querer crescer, eu tenho que desejar ser e sofrer menos. Então, muitas situações a gente precisa querer isso, assim como Paulo. Quando ele leva essa reflexão, na verdade, eu penso que naquele momento ele estava levando as pessoas a mergulhar no profundo da alma delas para falar: pera lá, o que você está falando é verdade. Eu não tenho que agradar aos homens. No caso dele, eu tenho que agradar a Deus. Mas se eu trouxer tudo isso para a minha vida, que eu estou trabalhando ou estou na minha relação de família, que alguém me fala alguma coisa que me magoa, e isso acontece, Alain, olha, se eu pegar uma semana e 7 dias, certamente, durante o espaço de 7 dias, vai ter uma pessoa que vai me falar alguma coisa e que eu não vou concordar. E eu posso trazer, sim, uma doença para a minha alma, e aquilo vai doendo nas costas, como você disse, na lombar, nas pernas, na mão. Por quê? Porque a gente não se permite ser tratado. É assim que eu consigo entender. Que quando eu não abro uma brecha, um espaço para eu curar aquilo que dói em mim, nunca o meu corpo vai ser tratado. Eu preciso querer sair desse lugar que eu estou estacionada. Então, eu sempre pensei isso, e quando eu vou orientar, que as pessoas partilham alguma coisa no meu direct, Alan, eu respondo todas as pessoas todos os dias. E geralmente são situações que eu vejo que no mundo espiritual elas me procuram, no mundo, né, de saúde elas vão te procurar, e você, através do seu conhecimento, vai levar. Mas eu sempre procuro trabalhar a palavra de Deus, mas fazer com que a pessoa consiga se enxergar à luz do Evangelho de Cristo, que é determinante na nossa vida, que traz princípios. Você pode até não frequentar nenhuma igreja,
Mas a Bíblia, ela traz princípios que são princípios que nunca vai usurpar ou tirar o direito do outro. Sempre vai contribuir para que eu possa ter uma maturidade que não pode ser só emocional, né? É, precisa ser uma maturidade também espiritual. O espírito, né, quando eu oro, quando eu leio a Bíblia, eu me torno mais madura. Mas a minha alma é aquilo que você falou, é cheia de sentimentos. E sentimentos nem sempre são positivos. Quando eu permito que o sentimento negativo, a crítica, domine o meu ser, eu penso que eu estou também permitindo que a dor entre no meu corpo, né? Em tudo dentro de mim. Então, eu preciso aprender a cortar esse segmento, a dar um basta nisso, né? Muitas vezes, é uma forma até de orar, eu falo, Deus, me ensina a ser igual Paulo, a pensar igual ele, né? A falar, não é o homem que deve dominar o meu ser, mas sim são os princípios de Cristo. No meu caso, né, eu procuro levar sempre para esse lado dos propósitos cristãos que são plantados aqui na palavra de Deus, né, que eu estudo, e enfim. Mas eu só penso que a gente não pode se fechar, Alan. A gente não pode se fechar, porque a cada momento que eu me fecho, eu estou impedindo a minha maturidade emocional e espiritual. E aí acaba que quem vai me dominar não é aquilo que eu consegui compreender, mas é o que os outros compreenderam sobre a minha vida. Perfeito. Não, e é muito interessante, Jéssica, você falou assim, né? A pessoa, ao longo de uma semana, você tem pessoas que irão te magoar em decorrência da posição, do que ela falou, enfim, né? Mas veja como é interessante isso daí. É o que eu falo muito para os meus pacientes e alunos quando a gente tá falando, né? Você, por que que te dói? Dói porque uma das características do comportamento infantil é trazer para si como uma verdade. Quem sou eu para poder manifestar um senso crítico em relação a alguém? Eu tenho a possibilidade de te criticar ou no momento que eu falo, simplesmente eu estou fazendo uma crítica em relação a mim mesmo. Eu falo sempre sobre mim, nunca sobre o outro. Por quê? Porque, na verdade, a projeção que eu estou fazendo em relação àquilo ali está pautado em uma crença que me alimenta. É só isso. Então, eu não tenho a possibilidade nem de criticar e nem de elogiar, porque nada mais é do que a manifestação do meu interior em relação à vida do outro. Então, quando eu compreendo isso também, me dá uma leveza. As pessoas não me magoam, porque elas não estão falando sobre mim, elas estão falando sobre elas. Eu gosto de dizer assim para os meus pacientes, eu vou te explicar basicamente duas coisas que impedem a evolução. Para a gente poder evoluir, nós temos que nos libertar de duas coisas. O primeiro senso que impede qualquer coisa, porque ela impede a evolução e a conexão e o sentido de qualquer coisa. Você não sente a parte espiritual, não sente Deus, não sente nada. É o julgamento. Porque o julgamento, ele inibe todas as outras possibilidades. Quando eu julgo, eu já não sinto mais. Eu faço a projeção do meu julgamento. O julgamento é sempre a busca por uma verdade infantil. Então, a maior dificuldade das pessoas é porque eu julgo a mim e aos outros. Então, dói porque eu julguei a cena, dói porque eu julguei a minha dor, dói porque eu peguei aquilo como uma verdade. O senso de julgamento, ela é sempre a busca pelo reconhecimento do eu. Eu julgo para me sentir, eu julgo para tentar ser eu ou maior em determinado momento. Então, o julgamento é essa busca pela projeção da minha verdade. E por que que isso é importante? Porque eu não sei exatamente quem eu sou. E no momento em que eu não sei quem eu sou, eu impeço com que o outro possa ser ele também. E então, na sua ausência, eu posso te julgar, ou na sua presença, ou isso, ou aquilo. E aí, esse é o problema. Porque as pessoas se tornam reféns da opinião alheia porque se importam com o julgamento do outro. E a partir disso também se julgam. Então, o julgamento, ele precisa ser substituído por algo muito importante. A única chance que você tem de evoluir é se você transformar o julgamento em acolhimento. Quando eu te critico, me acolha. Você está acolhendo a minha dor. Quando eu falo sobre você, me acolha. Eu estou falando sobre mim.
Quando eu projeto algo, é a minha dor que está aflorando. Então, se nós tirarmos o julgamento e fizermos o acolhimento, e para mim, o maior cara que passou por esse planeta, que para mim é a referência terapêutica e curava por causa disso, foi Jesus Cristo. Porque Jesus Cristo, o que ele quebrava, a objeção que ele quebrava, era o senso de julgamento. E a partir do momento que se não tinha mais o julgamento em relação àquilo, aflora o acolhimento. E quando aflora o acolhimento, o amor condicional é transformado por amor incondicional. O amor incondicional não julga. O amor incondicional não leva à verdade. E o amor incondicional, ele cura. O amor incondicional, ele salva. O amor condicional transforma. O condicional é uma troca. Então veja que interessante. Quando ele diz assim, atira a primeira pedra. Então ninguém tem condição de atirar a primeira pedra. Porém, julgar e criticar, todos que estão de fora têm a possibilidade. Porque cada um está projetando a sua crença. O nosso maior desafio é nos libertar das nossas crenças limitantes. Eu falo assim para as pessoas, duvide da sua verdade. O dia que você começar a duvidar da sua verdade, é o primeiro passo para você evoluir. E só adultos podem fazer isso. Porque no momento em que eu duvido da minha verdade, eu tenho a chance de olhar para mim. No momento que eu tenho a oportunidade de falar de alguém, fale sobre você. No momento que você for criticar o relacionamento de alguém, critique o seu. Porque normalmente, Jéssica, isso é dolorido demais para as crianças ouvirem. Porque eu falo para as pessoas assim, anda com o espelho. Todas as vezes que você está falando de algo, você está falando de dentro de você. É uma experiência que te dói. E o que te dói é a sua história. Se você for vasculhar lá no seu comportamento, saiba que em algum momento aquilo já passou por você. Você não está falando do relacionamento do outro, você está falando do seu. Você não está falando do marido do outro. Olha para o seu. Olha para o seu relacionamento, olha para os seus filhos. Porém, uma das características do comportamento infantil é sempre fazer a transferência. E essa é a dinâmica. Eu faço a transferência, fico na posição de vítima e não preciso mudar. Então, isso é muito interessante diante de toda essa dinâmica. E como eu aprendi a fazer a transferência, eu aprendi a olhar para fora. Então, se eu apanhei na escola, não foi a minha posição que fez com que eu apanhasse, foi o outro que me bateu. Então, é sempre assim. Se o meu relacionamento não deu certo, é porque o traste do meu marido ou a minha esposa que não sei o quê, bababá, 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 porque os meus pais não me amaram. Os meus pais gostaram mais do meu irmão do que de mim. Isso não é justo. Então veja que interessante. Então tudo isso está pautado no quê? No julgamento. Então o que te impede e grande parte das dores que você tem na sua vida física, comportamental, é fruto não do que aconteceu, mas fruto do seu julgamento. E esse julgamento, lembra que eu disse que o seu olhar e o que você viu transformou em realidade? Uma vez que você julgou, é a sua verdade. Ela é inquestionável. Até você questionar a sua verdade. A partir do momento que você possa questionar a sua verdade, aí você pode ressignificar. E é muito interessante, porque no momento em que eu ressignifico, a minha história muda. Então, quando eu levo o olhar adulto para todo esse processo e eu entendo a dinâmica, eu posso dizer, ela não é minha. E aí eu posso ser livre. E deixo você com a dinâmica que te é confortável. Não há problema nenhum. Então, o seu senso crítico, o seu senso de julgamento manifestado na minha pessoa ou na minha atitude, que me doeu demais, na verdade não precisa mais me doer agora. Porque eu deixo você com o que é seu. E eu sigo só com o que é meu. Esse é um dos princípios da constelação familiar. Quando nós entramos no processo de gratidão em relação aos pais, uma das frases que nós utilizamos com muita frequência diante disso é que eu os honro, eu os agradeço por tudo que fizeram, mas deixo vocês com o que é de vocês. E tento seguir só com o que é meu. Então, se você fizer esse exercício de tentar seguir só com o que é seu, te dá um senso de liberdade tão grande, te dá um alívio tão grande. E aí você vai entender o porquê que tem pessoas que se utilizam da fé e cura. E pessoas que se utilizam da fé e não cura. Porque não é o ato de ter a fé. É o ato de ter algo que transformou a sua dor infantil em um comportamento adulto. É o ato, é o mecanismo ou a ferramenta que te fez sair dessa dor infantil e sobrevoar e olhar para esse processo. Então, na verdade, o que nós estamos constantemente é tentando buscar ferramentas que possam nos ajudar.
Então, quando as pessoas me perguntam assim, é muito interessante, né? Alan, você acha que toda essa pandemia vai mudar as pessoas? Eu sempre digo isso. Os que já estão em evolução, sim. Os que não estão, não. Simplesmente, enquanto a dor infantil está manifestando, ok. Eu sinto a dor aqui, choro por outra ali, mas a hora que acabar, acabou, Jéssica. A pessoa volta a ser exatamente o que ela era antes. Por quê? Porque ela não usou esse momento para olhar as atitudes, olhar para ela. Ela simplesmente ficou bloqueada pelo meio, pela dor financeira. Por isso, para aquilo, a hora que passar tudo isso, voltamos a ser exatamente o que era. Por quê? Porque tudo isso é um piloto automático. Olha que loucura. Então, até quando você vai permitir que o piloto automático te conduza? E é esse o mecanismo. E sabe que você está falando isso e eu estou refletindo aqui pensando uma coisa. Ninguém, quando a gente escuta as críticas, quando a gente está debaixo desse julgamento de uma crítica, a gente precisa. Eu penso assim, eu tenho que dar um start, parar e pensar assim, e tentar trazer o que é que está me incomodando disso que a pessoa falou. Eu preciso conseguir dar uma parada e tentar ressignificar. Porque é importante que eu, você e quem está com a gente na live, quem vai ver depois, é muito importante ter essa maturidade de entender que ninguém melhor do que nós mesmos, né? Ninguém melhor do que nós para fazer essa análise, para fazer essa meditação, para procurar a nossa consciência e falar: pera lá, o que é que está acontecendo? Né? Porque se a gente, eu fico pensando que se quando tudo isso acontece e a nossa criança aflora, todos os nossos sentimentos passados afloram, e eu vou deixando o que o outro pensa a respeito da minha pessoa, eu vou deixando o pensamento do outro me dominar, eu mostro a minha maior fragilidade. E eu tinha que ter esse start de falar: pera lá. Pera lá, Jéssica, para. Outro dia, para quem está aqui na live e não sabe, eu trabalho também com a mãe do Alan, com a Maria Ivone. E eu, quando alguma coisa acontece, Alan, eu falei para sua mãe essa semana, eu vou meio que travando a minha dentição, eu Sim. vou, né? Você vai firmando a dentição, e daí, só que eu já estou com essa capacidade. Eu falo: pera lá, Ivone, o que é que tá? E ela já me conhece tanto pelo olhar, que ela fala: o que que tá te incomodando? Aí eu falo: Exato. calma, eu preciso discernir o que que é. E aí eu consigo dar o lé naquilo. Tem dia que é rápido, sabe? Tem dia que É. eu preciso de uma no meio. Mas Fato. eu tô dando esse exemplo para as pessoas, para todo mundo conseguir entender que algumas pessoas vão travar o dente, outras vão flexionar a mente, outras vão ter um tique, ou alguma coisa o corpo dá sinais, né? Que a gente, porque o objetivo é levar as pessoas ao conhecimento e a tentar resolver tudo isso, né? Às vezes a pessoa precisa de uma terapia, às vezes a pessoa precisa de uma oração, né? Porque se você não, como eu disse lá no início, se eu não cuidar da minha alma, é a minha alma que desenvolve e desencadeia. Eu acredito nisso. As Sim. doenças que acontecem no meu corpo, na minha alma e o espírito. Então, a gente só precisa entender o que é que está te incomodando, né? Porque quando a gente entende o que é que está nos incomodando, aí a gente consegue sair do lugar, do estacionamento onde eu parei, né? Você entende a E palavra o acolhimento? É por isso. Por entende? isso que você foi ali, você acolheu o sintoma. Não importa o que você está acolhendo. Uma das formas da pessoa refletir é acolher a dor. Se eu estou sentindo ansiedade, acolho essa ansiedade agora. O que as pessoas querem fazer? Elas querem fugir disso. Elas não querem sentir isso. E aí isso manifesta ainda mais a doença. Então, calma. Se meus dentes travaram, olha para isso. Então, esse é um ato de acolhimento. É eu acolher o meu sintoma. Acolher o meu sentir. Porque quando eu faço isso, ó, eu estou trazendo para mim. Aí eu posso refletir, mudar, ressignificar. Então, a gente precisa fazer muito isso daí. Independentemente do que eu estou acolhendo. Né? Se é o outro, Ah, se é a opinião do outro, se é o fato dele ter discordado, se é um sintoma físico, se é um sintoma comportamental, o que que eu preciso olhar?
Então, quando eu faço isso aqui, ele passa a ser meu. E esse é o adulto que reina naquele momento, né? Porque ele pode cuidar da dor infantil. E você sabe, Alan, o Salmo 33, no versículo 18, ele fala assim, ó: apenas clamaram os justos, o Senhor os atendeu e os livrou de todas as angústias. E é tão lindo isso, porque o Senhor está perto de todos nós. Deus está perto de todos nós. E o desejo de Deus é salvar. O desejo de Deus, como tá, alguém escreveu aí, é tirar o espinho da carne, né? É nos fazer livres, livres, né? Que foi, você também usou muito isso. Quando eu entendo isso, eu estou livre dos sentimentos. Então, esse é o desejo de Deus. Ele quer curar os nossos ossos, a nossa alma, a nossa dor. Ele quer tudo. Quando eu chego nessa situação, eu penso muito nisso. Eu penso assim: bom, se o Senhor ouve a oração do justo, a minha atitude foi uma atitude justa à luz do Evangelho de Cristo, à luz dos princípios cristãos, que não julga, como disse você, atire a primeira pedra. Como foi a minha atitude? Então, quando eu faço essa reflexão, aí eu vou contar um podre para vocês. Muitas vezes, e para a gente crescer isso é muito importante, muitas vezes eu encontro o podre na minha atitude. E é muito importante a gente ter essa humildade diante da palavra adquirida depois de eu mergulhar nas minhas emoções, nas minhas atitudes, eu falar: pera lá, aconteceu isso, mas eu realmente fiz aquilo, né? Então, isso também, quando a gente se perdoa e reconhece, e eu estou dando essa dica porque isso já aconteceu comigo, é muito importante, porque daí eu consigo falar: isso aconteceu, mas eu contribuí. Mas, ó, me perdoa, ó, vamos melhorar, ó, Jéssica, não faz mais assim. Né? Por quê? Porque isso é uma atitude justa, quando você reconhece o seu erro. E aí Deus vai estar sempre perto da gente, porque o desejo do pai é que eu querer o bem do filho. Hoje eu ouvi um trecho de uma pregação que falava assim, que todo pai quer o melhor para o seu filho. O pai nunca apresenta, um exemplo aqui, o pai, você que tem dois meninos, você nunca apresenta um carrinho para os seus filhos que você não vai querer dar, né? Porque a gente não quer o sofrimento. Se eu estou mostrando, é porque o meu desejo é dar, né? Então, eu falo assim, que Deus, se ele está mostrando alguma coisa para a gente, é porque ele quer dar. Então, ele quer nos livrar das angústias. Ele está te incomodando, que é para você refletir e falar: ó, deixa eu deixar isso, virar essa página aqui e vamos recomeçar uma história, Jéssica, a partir dessa verdade. Então, eu acho que tudo isso é muito lindo. Eu acho que essa contribuição que você fez vai ajudar muito a gente, né? Essa live, antes de terminar, que eu sei que tem 4 minutos ali ainda, e 4 minutos vão ser ricos, mas assim, essa live vai ficar gravada, porque é live com tanta bagagem, gente, tanta bagagem, que é para você parar uma horinha, quando você estiver na cama, ligar, assistir novamente. E, ó, eu tenho uma máxima comigo, cada um tem um jeito, né? Eu estudo escrevendo. Então, eu preciso escrever aquilo que está no meu coração, que parece que ele fica mais macetado dentro da minha alma, sabe? Mas é uma dica, cada um tem uma dinâmica, né? Mas eu gosto muito de escrever. Tem gente que digitaliza tudo, não. Eu gosto do velho hábito mesmo. E fica os papelzinhos no meio da minha Bíblia, porque isso me ajuda. E é isso que me ajuda a ser uma pessoa melhor. O legal é todo mundo querer ser melhor, não é, Alan? É. Não, e foi o que você disse muito bem, né? Não tem problema, tem hora que a nossa criança infantil toma conta. E nós nos tornamos reativos. E temos atitudes que talvez não condiziam com aquele momento ou ultrapassamos um limite. Não há problema isso daí. Nem sempre nós vamos conseguir controlar a nossa criança interior, porque ela é reativa mesmo. E a gente escorrega.
Qual a diferença? É o tempo que você vai demorar para buscar o seu adulto. Então, isso é um treino, né? Então, se eu tive uma verdade, não abro mão daquilo, eu não evoluo. Agora, se eu tenho uma posição hoje, nada impede que amanhã eu tenha uma outra posição. Isso é questão de evolução. E reconhecer isso daí faz parte desse processo. Olha, ontem eu julguei errado. Olha, ontem eu critiquei isso daí, eu assumi essa posição. Porém, 1, 2, 3, 10 anos depois, eu posso olhar para tudo isso daí e mudar. Né? Então, a gente observar essa dinâmica. Né? Por isso que existe o ato de se perdoar e o ato de perdoar o outro. Então, isso é uma questão da busca pelo adulto. Né? Principalmente quando você se perdoa, aí é mais adulto ainda. Né? Porque você entende que foi a sua sensação, foi a sua projeção, a sua dor. Então, não há problema. É um exercício constante. É como comer, é como respirar. Então, buscar o adulto é um exercício a todo momento. Por quê? Porque nós estamos em uma dinâmica. Nada é estático. Nada é estático. Né? Você falou, nem uma pedra é estática. Uma hora alguém passa e chuta. Hoje ela está aqui, amanhã ela está... Então, assim, nada é estático. Nós não podemos ver as coisas dessa forma. Uma doença não é estática, saúde não é estático, e justamente o equilíbrio é a dinâmica da mudança. Então, precisamos mudar. Mas só muda quem olha para si. Só mudam os adultos. Exatamente. As crianças continuam exatamente iguais. Né? E é isso que eu quero terminar, Alan. É, orando, tá? É, rapidamente por você, pelas pessoas que estão conosco, pelas pessoas que vão ver ainda, né, essa live. Eu peço a Deus que, no nome poderoso de Jesus Cristo, pela imposição das minhas mãos, a quem eu sirvo, que é Deus, que Ele possa agir sobre a vida de todas as pessoas. Que se eu, o Alan ou qualquer pessoa tropeçar no nosso eu, no nosso egoísmo, que nós possamos, nesse momento, ter a visita do Espírito sobre a nossa vida. E que o Espírito possa trazer a luz que vem alegrar, que vem destruir a morte, que vem destruir a doença e que vem trazer a clareza sobre o nosso coração emocional. Ó Pai, no poderoso nome de Jesus, eu clamo a vossa intervenção. Senhor, que o Senhor possa quebrar toda a desolação da nossa alma, tirar toda a espécie de doença, Senhor, de cada um de nós. Liberar, Senhor, a tua graça sobre a nossa família, sobre as nossas amizades, sobre o nosso trabalho. Que o teu sangue, Jesus, possa blindar a nossa vida, aquilo que nós temos e somos, os nossos bens financeiros, a nossa família, blindar com o sangue do Cordeiro, aquele que é. Unge, Senhor, as nossas portas, Senhor. Unge, Senhor, as janelas da nossa casa. Abençoa, Senhor, desde o teto até, Senhor, a base da nossa casa, para que a nossa casa não caia, Senhor. Pelo poderoso nome de Jesus Cristo, eu vos peço nessa noite a bênção. Eu vos peço nessa noite a saúde, Senhor. Que nós possamos testemunhar os teus princípios sobre a vida de todas as pessoas. Amém. Amém. Muito obrigada, Alan. Muito obrigada. Obrigado. Mesmo. Sou muito grata por essa participação sua. Eu que agradeço mais uma vez a oportunidade. Obrigado, viu? Obrigado a todos aí, uma boa noite. Vamos fazer um coraçãozinho aí, gente. Ó, um coraçãozinho pra gente. Vocês tirem um print aí. Me marca, marca o Dr. Alan Borges, é o Insta dele. Vão lá procurar ele. Eu só sei que ele tá mudando de clínica, né, Alan? Logo, logo. Essa semana. Logo. Ah, tá. Vai ser talvez mais perto para uns, mais longe para outros, mas é uma excelente pessoa, um excelente profissional. Vocês me procurem aí, que vai ser muito bom. Beijo, Alan. Obrigado, viu? Beijo, tchau, tchau.